Estudantes, como vocês estão? Quanto tempo eu não fazia essa intro? Tudo bem com você? Como é que você tá? Esse vídeo é o vlog mais rotina, porque eu gravei um vlog do meu treino no final de semana de patinação artística. E minha rotina, porque eu gravei a minha rotina de ontem, de segunda-feira. Então eu fiz várias coisas, fui muito produtiva. Se você caiu de paraquedas nesse vídeo, olá, prazer, tudo jóia? Meu nome é Marina Santos, tenho 17 anos, sou estudante, tô no terceiro ano do ensino médio, EAD online. Acho que como a maioria das pessoas, né, obviamente. E nesse meu canal eu falo sobre estudos, rotina de estudante, rotina da manhã, rotina da noite, livros também. E eu posto vídeo toda terça-feira e sexta-feira, 12h30. Então se você entrar nesse horário, nesses dias, vai ter vídeo novo no canal. Nosso compromisso, fechou? Essa semana eu tomei consciência de uma coisa. Eu percebi que eu sou uma pessoa que cria muita expectativa. E eu quero saber se você se identifica. O que é criar expectativa? Criar expectativa é criar ilusão. Esperar que as coisas saiam exatamente como aquele filme mental que criamos na nossa mente. Quem nunca, né? Começou a conversar com um boy, criou toda aquela expectativa. Meu Deus, que roupa eu vou usar no meu casamento? Isso é criar expectativa. E por que que eu trouxe esse assunto? Porque muitas vezes a gente cria expectativa nos estudos, no trabalho, na nossa rotina. Eu até postei um story ontem no meu Instagram, inclusive se você quiser me seguir, Marina Santos Studies. E aí eu perguntei pro pessoal, gente, o que vocês fazem pra não criar expectativa? E aí umas pessoas me responderam assim, ah Mari, às vezes é bom criar expectativa, porque aí você pode trabalhar pra conseguir alcançar aquilo. Mas eu acho que isso é um sonho, né? Eu quero alcançar aquilo, não é uma expectativa, é um sonho que eu quero realizar. Agora, pra mim, expectativa é como, por exemplo, fiquei um mês estudando pra uma prova. Estudei todos os dias, tive meu cronograma de estudos. Só que aí, antes de eu fazer a prova, eu fico o quê? Eu fico pensando o seguinte, meu Deus, eu vou tirar uma nota incrível, eu vou tirar total, não vou errar nenhuma questão. Ok, se eu tirar a nota boa, perfeito, cumpri minhas expectativas. Mas e se por algum acaso eu não tirar a nota boa? Imagina a decepção que eu vou ficar. Então eu tô querendo melhorar essa minha forma de pensamento. Ao invés de eu criar muitas expectativas, eu vou pensar o seguinte. Ok, eu vou dar meu máximo nisso, vou fazer o melhor que eu posso dentro do meu alcance, sempre dando 200% de mim, e independente do resultado, eu vou seguir em frente. Eu escutei essa frase em um vídeo uma vez e eu comecei a pensar mais sobre ela, que é o seguinte, quanto maior a expectativa, maior a decepção. E querendo ou não, faz um pouco de sentido. Se você se identificou com isso de criar muita expectativa, tá tudo bem, tá? Faz parte. Acontece. Agora, se você sente que isso te faz mal, você pode mudar se você quiser. Agora, se você acha que te faz bem criar expectativa, continua, sabe? A vida é sua. Só você sabe o que é melhor pra você. Mas eu decidi trazer esse tema em vídeo porque é uma coisa que tá me incomodando. E às vezes pode te incomodar também. E eu comecei a aplicar uma coisa que, querendo ou não, me ajudou um pouco. Não é uma solução perfeita, mas tá sendo a perfeita pra minha pessoa. Se eu percebo que eu tô criando expectativa, se eu percebo que, sei lá, vai acontecer uma situação na minha vida e eu começo a pensar o que vai acontecer depois dessa situação, sendo que ela nem aconteceu ainda, como aquele exemplo que eu dei da prova, eu já paro e tento viver no momento presente e falar comigo mesma, Mari, olha, a gente tá criando expectativa, vamos mudar o pensamento e tentar controlar só o que eu tenho controle, só o que você tem controle, eu falando comigo mesma, né? Mas o que eu tenho controle? As minhas ações, as minhas atitudes, a minha vida, os meus hábitos. Eu não consigo controlar, sei lá, as situações externas, as pessoas. Então eu começo a focar e a tentar controlar somente o que eu consigo controlar, que no caso são as minhas atitudes, as minhas ações, os meus pensamentos. You will,
que eu falei, você pode aplicar para qualquer área da sua vida, viu, gente? Tanto que eu tô aplicando nos meus estudos, nas minhas leituras, no meu trabalho. E eu acho que quando a gente não cria tanta expectativa assim, começa a ser mais leve, sabe? Começa, não sei, fica uma leveza, não é aquele clima pesado de que se você cria expectativa, você tem que cumprir aquele ponto final e... Não, é uma coisa mais leve. Então, pode deixar sua opinião aí nos comentários. Estamos aqui para conversar mesmo, para expor nossas opiniões. Mas, ó, gente, é o seguinte, eu queria falar que eu aí no momento estava marcando a apostila, né, que eu comecei a fazer o segundo PET, que eu estudo em escola estadual, para quem não sabe, terceirão e tal. E eu amei usar cores pastéis. Eu gostava muito de usar umas cores mais fortes. Só que aí eu tentei usar um lilás, um rosa clarinho. E eu adorei, ficou lindo. E eu li umas 3 páginas, eu fiz alguns exercícios, mas não foi muita coisa não. Eu usei o método de estudo de leitura ativa, que eu fui puxando seta, marcando as coisas que eu achava mais importantes. E depois disso eu decidi começar a minha leitura. Estou lendo o livro O Homem Mais Rico da Babilônia, porque eu quero começar a investir na Bolsa de Valores, então eu quero, né, estudar sobre esse assunto, tudo que, antes de eu tomar uma atitude na minha vida, tá? Eu gosto de estudar muito as possibilidades, enfim. Então, me recomendaram esse livro, O Homem Mais Rico da Babilônia. Se você já leu, comenta aí, eu tô gostando bastante. Eu tô na metade dele e são histórias incríveis. Ah, outra coisa, eu voltei a marcar meus livros com marca-texto porque antes eu tinha dó, não gostava de marcar eles. Só que, gente, é o seguinte, cansei disso. Agora eu tô marcando, eu tô usando flags, tô escrevendo mesmo. E eu não sei o que aconteceu. Eu faço isso mais com os livros de desenvolvimento pessoal. Meus livros de fantasia, de romance, de comédia, tipo... Existe livro de comédia? Não. Opa, viajei aqui agora. Meus livros... Sabe, sem ser de desenvolvimento pessoal, eu geralmente não marco. Mas os que são, gente, eu marco mesmo, porque depois se eu quiser reler, já vai estar marcado lá e aí eu já vou direto, porque eu tava com dificuldade nisso. Eu ia pegar uns livros que eu queria só reler rapidinho, sabe, só pra lembrar mesmo as informações, e não tinha nada marcado, aí eu ficava perdida. Então eu achei esse método de... Voltei com esse método de marcar meu livro mesmo. E antes eu tinha muita dó de fazer isso, mas agora não faz tanta diferença. Eu perco um pouco de tempo, porque eu sou perfeccionista marcando e eu quero que fique retinho, mas não é nada que me atrapalhe muito, não. Eu vou entrar na reunião agora, são 7h29, e eu queria umas dicas de vocês, sério, tô aqui pedindo sua ajuda. O que vocês fazem pra não criar expectativa? Tanto nas relações de trabalho, tanto nas relações amorosas, tanto dos seus sonhos. O que vocês fazem pra não criar expectativa? E depois disso, eu acho que eu vou ler um livro e depois dormir, porque amanhã eu tenho que acordar cedo. Red butterflies. Oh, yes, of course. Artística eu tô fazendo, no caso, agora todos os sábados, de 10 a meio-dia, 2 horas. Antes eu fazia na segunda e na quarta, 7 horas, só que agora eu tô tendo aula ao vivo esses horários, então não tá dando pra mim ir, pra minha pessoa rir. E é o seguinte, eu tentei mostrar pra vocês, eu inclusive fazendo um... Isso daí eu esqueci, não, chama salto inglês, tô aprendendo, porque... Eu fiquei uns 2 anos sem patinar e eu voltei um pouco enferrujada. Posso gravar mais se vocês quiserem, é só comentar aí. Um beijo pra você que chegou até o final. Muito, muito, muito obrigada mesmo por ter assistido o vídeo todo. E é isso, eu te vejo no próximo vídeo.